Presidente da República José Ramos Horta Hateten, formação governo da CIA, precisa mais uma estrutura na BQIC, mas bem, tem que ter qualidade e experiência técnico-profissional para que, não é, bem, for resultado do serviço na BDIA para desenvolvimento. Eu prefiro o governo da CIC, eu rono a mão, boto com o meu escudo, colhia, me cara governo da CIC, eu cara governo da governo da CIC, mas eu lá interferi, né? E segundo, governo na B, tuir competência. Haré de dia, que estuda de dia, é manénia currículo. E quando até de currículo, até de currículo acadêmico. Currículo profissional, experiência. Né, primeiro critério. Também é mais de bela PhD. José não vem a ver. Ou bela PhD, mas aí a experiência. Ou até na lio de teoria. Ou conhece PhD, o mundo não é louqueira. Hatos, hatos. E a América, e a Harvard, também. Depois, quando você vai ao governo, o ensino que falha, lá os boas também se reanorem a Harvard. Na União Teta, prioridade número um, é experiência profissional. Segundo, uma correta, além de experiência profissional, nem é currículo acadêmico. E depois, é uma experiência profissional, ou currículo acadêmico, tal e a fato não vem a experiência do nem. Lá vem duro mais vale, é meio da pessoa e torce a experiência para fato em selo. Depois lá dele. Ramos Horta Hactuir, governação FUNE, precisa concentrar para atividade prioridade Sira e Herailaran, no nível de halo desenvolvimento, nebe qualidade para o povo. E o governo, ao espera, concentra a governação. Tina e Herailaran, prioridade viaja rumo e tarede para a ASEAN. Para o governo. A chance tem que para o governo. Mas se é o que, a liga para o viagem para o demais, ele concentra onde é o ministério. Difícil. Não é uma recomendação para o governo. E para concentrar, ainda não é pelo menos, lá é o ministro que tem que para o livro. Baseado no calendário presidencial e a lorong rono sem ser fulano maio, se festar o seisimo primeiro-ministro indigitado no membro do governo FON, no NEMOS se continua a preparar decreto presidencial, onde anuncia em jornal República, no tama em vigor e a lorong tolulu fulan junho, no e a lorong ida fulan julho, membro do governo FON, simu pose. João Bosco Dias, Jacinto Foucault, Ziemen.